É, essa fogueira aqui é a fogueira de Adulão. Não é de Israel, não. Não. A fogueira de Adulão. É, onde a sua situação vai ser resolvida. É só assim pra ser resolvida. É um sacrifício, gente. Eu tô no meio da fornalha aqui dentro. Eu pulei do fogo agora, saí do fogo agora. Já fiquei bom, já tô zerado. Tava com a dor na perna, já ficou curado. Teve uma irmã que pulou, que tava paralítica, já saiu saltando, deixou a cadeira e já saiu pulando no fogo. O fogo ardente saiu acumulando quente. Já saiu com o fogo no fogo ardente, já saiu curado, saiu andando. É forte, olha lá. Ó. Jesus, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Olha, forte. Vem, traga. Seus problemas vão ser resolvidos, gente. É câncer, lepra, é AIDS, é dor nas costas, bico de papagaio, é chimilique, xenhenhen, é dor na calúnia, bicho de pé. O que você tem? Fala pra mim o seu problema. Vai ser jogado na fogueira aqui agora. Tem que ser agora. Tem muita gente entrando em contato aqui, muita gente mandando mensagem por e-mails, tudo. O bom era que você estivesse aqui. E assim ia resolver rápido o seu problema. Olha só, gente. É forte. Meu Deus do céu. Pra mim. Tá sendo forte o negócio aqui. Pra quem tá aqui. Tá todo mundo testemunhando já. Você não veio, você perdeu. Olha lá como é que tá. É forte. Ó, tá estralando, o pecado tá sendo queimado. Meu Deus. É. Aquela tua vizinha lá que tava de olho gordo na sua plantinha, na sua samambaia. O olho gordo foi queimado aqui hoje. O olho gordo foi queimado. É forte. A brasa, a labareda. Ó. Vem aqui, ainda dá tempo. Vem aqui, ainda dá tempo. Mas traga sua oferta também. Traga seu sacrifício também. Traga seu Pix. Eu tô aceitando Pix agora também, que é mais fácil. E é mais rápido também. Olha lá, ó. Isso não é desculpa não de não trazer sua oferta, não. Agora ficou facilitou. Tem Pix agora, é o jeito. Já cai na conta na hora. Pode trazer. Calabria. É forte, calabriana.